Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, vamos continuar com a nossa maravilhosa campanha de Europa Universalis 4, ok? O que você tá fazendo? Vai ser de Viena? Viena? Você quer entregar Viena pra Boêmia? Sério? Liens pra mim, que é essa província aqui. Togur, um monte de coisa pra Boêmia. Guarda parente de 10 anos, 192 ducatos, etc. Não é bem assim, não. Na verdade, o que eu quero é que você entregue essa província. Essa é a única coisa que eu quero. Seria maravilhoso pegar essa aqui também, mas eu acho que seria um pouco agressivo demais. Estíria. Talvez. Talvez não fosse. É, com certeza. Definitivamente é. Definitivamente é. Deixa eu entregar de volta a Bredins. Então, o que eu vou querer vai ser essas duas coisas: o War Reparations, Transit Power. Não quero humilhante, não com a Áustria e grana. Basicamente é isso. E tratados, eu acho que esses tratados aí estão ótimos, então nem vou pedir pra você anular nada, não. Talvez essa província aqui, né? Por ela ser um castelo. Essa província aqui seria interessante você ter. Come on, Áustria. Deixa eu entregar isso aqui. Colisão a 1000, né? Uau, olha o tamanho dessa colisão. Com certeza eu não consigo pegar isso aqui e sair vivo. Caramba. Deixa eu olhar uma coisa. Quanto de expansão agressiva eu tô queimando por ano? Quase 5 pontos. Talvez dê. Seria interessante ter essa província. Mas acho que não vai dar, não. Acho que não vai dar porque também eu pretendo pegar essa província aqui. E isso aqui, a colisão já tá doendo um pouco. Ok, vamos com calma aqui. Vamos esperar um ano. Deixa isso aqui subir, isso aqui também subir. E além disso, estou justificando aqui. Isso tá ótimo. Em você não adianta justificar, você é coisa da França. Agora você adianta justificar, não adianta? Que pena que você é aliado de Burgundy. O fato de você ser aliado de Burgundy meio que me atrapalha. Aqui embaixo já justifiquei em você, Ferrara, talvez? Também aliado de Burgundy. Oh, good God. Você é Papal States, eu não quero atacar os Papal States. Eventualmente eu vou ter que fazer, mas eu não quero agora. Talvez eu devesse pensar em Florença já? Será? Ou Veneza de novo? Acho que Veneza de novo, né? Meu tratado de paz com você caiu. Você é aliado da França, isso é um problema. Você é aliado da França, isso é um enorme problema. Noruega, Knights, França e Dinamarca. Uau! Agora a coisa se complicou aqui pra atacar esse cara. Essa província aqui é de desenvolvimento 12. 12 também. Eu não consigo nem fazer borda com você. A coisa tá feia. Não sei. Talvez eu tenha que justificar em você. Porque eu não tenho tratado de paz. Eu não tenho... Não tenho causas belli contra você. Se você quer se entregar, eventualmente você vai estragar. Fica tranquilo. Deixa eu passar essas coisas aqui. Eu não preciso segurar essas coisas. Pra... Bredins. Por favor, segura isso aqui. E você pra Bredins também. Cadê? Aqui, Bredins também. Olha essas coisas aí pra mim, por favor. Se esses caras fizerem paz separada, eu tô tranquilo. Mas eu preciso esperar passar esse ano. Send Spy Network na Áustria. Isso me deixa feliz. Quero manter. Vou tratar de paz ser melhor. Eu quero treinar esses caras. Não tem unrest aqui, o que é ótimo. Quanto de arma profissionais eu tenho? Muito pouco, né? Inclusive não ticou nada esse mês, não sei porquê. Constante esquece de se entregar. Infelizmente eu não vou conseguir pegar essas províncias aqui também, né? Essa é uma verdade. Essa província aqui é 25 de development. Mas, em compensação, eu consigo forçar algumas pazes aqui. Mas esse cara de volta. Esse cara aqui não necessariamente eu preciso dele ali por enquanto. Você não é Memmingham, então posso fazer paz com você. Em separado. Se eu pegar isso aqui, olha a loucura.
Não dá, galera. War Reparations, Translated Power, Force Religion. E grana. Pronto, tchau. Thank you. Vou ter ainda mais poder de comércio aqui. 6.24 ducados. Lindo. Só nesse lugar aqui. Que isso? O que tá acontecendo aqui? Dortmund, aconteceu alguma coisa. E aqui, quanto que eu tô fazendo? 4.58. Uau. Aqui eu tenho Trade Power? Não. Eventualmente eu vou ter aqui também. Ah, talvez não. Eu vou ter mais aqui. Eventualmente eu vou ter em Veneza. Eu pretendo colocar meu Trade Node aqui em Veneza. A Áustria tá me bloqueando. Interessante, Áustria. Como é que tá meu War Exhaustion? Caindo. Muito bom. Deixa eu dar uma olhada aqui na minha profissionalista. Tá subindo um pouquinho. Quem é você? Ah, eu esqueci de finalizar a guerra com esse cara aqui. É importante também. Basicamente a mesma coisa, tá, galera? Force Religion, War Reparation, etc, etc. Só ajeitando a religião do HR. Eu posso virar Defender of the Faith. Não seria ruim, tá? Não seria ruim. Mas... não vou fazer, não. Não quero virar Defensor da Fé. Tentando limpar o mal do mundo aqui. Essa província aqui, ela é um centro de conversão. Esses caras não estão me transferindo coisas mais. Eu já terminei. Regensburg, Suíça e Wolgast. Eventualmente vou declarar guerra nesse cara. Ele não tem tratado de paz comigo, tá vendo? Eu preciso justificar nele. Medo Spy Network. Thank you. Já passou o ano já, ok? Isso significa que eu consigo finalizar essa guerra aqui. Eu quero essa província, essa única província aqui. Vamos deixar a Áustria sofrendo enquanto isso. Acho que não tem problema nenhum. Ok, maravilhoso. E provavelmente eu vou ter que esperar mais um ano pra conseguir finalizar a próxima. Vou fazer isso aqui. Olha essa questão, né? Quero eu soltar essa província? Eu acho que a resposta é não. Posso fazer core? Não preciso de... Eu vou deixar esse forte aqui, eu vou manter. Acho que é um bom forte. Apesar dele estar protegendo a mesma província que essa, mas ele protege isso aqui também. Eu realmente acho que vale a pena. Estou ok. Não gosto de ter muitos fortes, mas acho que aquilo ali vale a pena. Ah, você não me considera mais um rival? Por quê? O que eu fiz com você, meu querido? Suíça não é um rival válido mais. Yay, eu não posso acertar rivais enquanto eu estou em guerra. Posso clicar? Posso clicar. Cliques. Não ganhei nada, né? Mas eu podia clicar. Eu ganhei clã aqui. Sei lá. Nem sei. Talvez esses clãs aqui eu tenha fabricado. I don't know. Vou voltar a justificar. Antes, deixa eu pensar como que ficaria meu tratado de paz com a Áustria. Áustria, por curiosidade. Holy cow. Tenho que esperar 4 anos. Uau. 4 anos pelo menos. Talvez não seja o suficiente, 4 anos. É assim, não vai rolar, né? É muito claro isso. Ou eu pego essa província pra liberar um vassalo aqui que tem algumas províncias aqui dentro da Áustria. Ou eu pego essa província que tem... que também tem um vassalo, inclusive. Essa província aqui também tem um vassalo aqui. Mas eu meio que prefiro esse. Por mais que isso aqui seja um negócio, aquilo ali é melhor. E aqui eu tenho que esperar 2 anos. Ok. 2 anos, Iris. Vamos esperar. Bregens. Que começou em 53. Vai começar a me dar call for pizza. Não vai dar pra terminar não, galera. Infelizmente. Eu tenho espaço pra mais coisas. Eu vou colocar um canhão a mais aqui. E eu vou colocar também uma unidade dessa aqui a mais. E outra. Okay. Vocês querem paz?
Você tem clãs ali? Não, eu também não tenho. É, pegar qualquer coisa disso aqui seria loucura. É tipo, muita loucura. Vou se pegar aqui, na Soul. Não seja tão ruim. Ainda é ruim. A galera toda vai me odiar. War Reparations. Trusted Power. É, assim, não dá pra pegar isso aqui. Infelizmente, essa é a verdade, tá? Então, War Reparations, Trusted Power e é isso. Que isso? Ser aliado com isso aqui? Não, né? End Rival. Formar um pouco de prestígio. Que isso? Posso clicar? O que que eu quero? Ship Trade. Blockade. Religion Enforcement. Não. Pode ser isso aqui. Ganhar prestígio quando a gente converte. Seria bem interessante ter essa província aqui, porque eu poderia ficar a guerra em Brunswick. Isso aqui é Palatinate? Palatinate eu não consigo. É, se bem que você já. Como você teve em Brunswick, como você tem. É, esquece. Deixa Mans pra lá. Vai ser isso aqui mesmo. Mans. Eu prefiro que você tire seus cores daqui. Mais interessante pra mim. Passar bem. Thank you. Thank you, Mans. Tamo junto. Preciso de manpower. Saluso e Memmingham querem se entregar. Ah, tem você. Ok. Você seria um vassalo interessante. Ah, o Milão não quer que eu faça isso. Ok. Você seria um vassalo bem interessante pra mim. Já que não dá, não dá. Grana. Trusted Power ou Reparations? Trade Power aqui nem me interessa. Você ainda tem Savoy. Por que que eu posso. Ah, não, é Milão. Que é dono disso aqui. Pode ficar com essa aliança aí com a Áustria. Me ajuda até. End Rivalry. E cancela isso aqui. E é isso, tchau. Sei lá, tanto faz. Os caras ali pouco me interessam. O que que resta fazendo lá embaixo? Ele tá preso, né? Lá ele tá preso, eu acho que eu estou acima do meu limite, certo? Não. Mas eu tenho um acesso militar apenas. Acesso militar com Ferrara. Deixa eu tirar. Remove o acesso militar. Thank you. Você aceitaria ser meu vassalo? Não. Ok. Pretendo vassalizar Brandeburgo, tá, galera? Eu realmente pretendo. Fica a dica aí. Estou no meu limite de pontos administrativos de novo. Fala sério. Cliques. Cliques, cliques, cliques. Vamos. Cadê? Não exploit. Eu quero aqui. Desenvolver. Eu quero o custo. Aqui o custo é menor. Então, dois. Província é essa? Acho. Acho. Charlenburg. Essa província aqui. Não sei, já tá com autonomia lá embaixo e tal. Já é estado. Então é uma bela província para se desenvolver mesmo. Perfeito. Ok. Controlado. Olha meus pontos militares estão tá lá embaixo. Né? Perfeito. Um diplomata livre. Os caras justificando aqui. 0,43 por ano. Uau. Eu deveria começar com o seu spy network aqui de novo. Posso reeleger meu cara de novo. Uau. Quantos anos meu cara tem? Sério. 67. Vou reeleger. Por que não? Minha tradição republicana ficou um pouco abaixo ali, mas tá ok. Pera. Ah, que eu preciso clicar aqui. Já é uma província de 15 desenvolvimentos. Pronto. Só ia dar uma segurada nos pontos. Novembro.
Dezembro. Que é isso? Pagar Ducatos ou perdemos estabilidade? Paga os Ducatos. Ok. Mais cara de volta. Vamos testar. E aí? Eu não vou conseguir pegar essas duas províncias. Felizmente, a verdade é essa. A fucking verdade é essa. Uma província só eu pegaria. Uma província só é tranquilo, né? Não, mesmo assim eu tenho que esperar um ano a mais. Ah, tô quase estourando o meu negócio aqui. Foda-se a vida. Quase. Vamos lá, eu vou esperar mais um ano. Eu preciso manter 100 de Spy Network nesses caras. Calma aí, Áustria. Dá um tempo aí. Só pra eu entender uma coisa. Pera aí, deixa eu fazer um teste. Se eu pedir as províncias por esse cara aqui, eu ganho o mesmo tanto de expansão agressiva, certo? É, exatamente o mesmo tanto. Então não me adianta em nada. Você é aliado da Boêmia. Fala certo. Tô mantendo esses caras em guerra por muito tempo. Eles vão ficar muito puto comigo. Eu quero... Sure. Que é você. Você já tá em coisa? Não. Não dá pra te converter ainda, essa é a verdade. Welsh. Baron, aqui embaixo. Ok. Isso aqui seria interessante converter. Na verdade, eu quero converter essa província. É possível. Aqui tem o Religio Zil até 75. É, o único jeito é aqui mesmo. Então, você já está em estado. Força Legion. Vamos converter você. Quanto tempo? 23 meses, perfeito. Nossa, uma bela grana convertendo aqui. Tô fazendo bom dinheiro, né? Good news. Province Opinion, ok? Nível 2. Você também não deveria colocar um nível 2. Mas eu não tenho cara em Provilations, ok? Eu vou aumentar a velocidade, galera. A gente basicamente está sentado esperando agora. Meu personalismo sobe muito devagar. Como eu não tenho todo o exército treinando, isso faz uma bela diferença. Mas com Stab Ghost, Call for Pizza. Ok, vamos clicar aqui. Pera aí, não. Deixa eu ver quantos pontos pra isso aqui ainda demora. Vou clicar. Falando em demorar, eu abracei a nova instituição? Ainda não, né? Print Impress nasceu aqui do lado. Essa província aqui deveria estar com Advancement Effort. Ok. Opa. Esse estado aqui, será que eu quero ele? Talvez eu queira. É um bom estado, tem muitas províncias debaixo dele. Sei lá, acho que não. Na verdade, acho que não. 29 meses pra converter isso aqui, uau. Agosto. Setembro. Que isso? 10 de prestígio. Reform Statement Award Jaisal Court. Ou. Whatever. Outubro. Novembro. Dezembro. Esse cara de volta. Perfeito. Ok, vamos ver, galera. A gente consegue fazer minimamente uma paz aqui. E aí? Uou. Ainda tá feio o negócio. Vamos lá. Tem que contar as pessoas que estão em paz comigo também, né? Que estão com tratado de paz. Consigo fazer assim. Tchau. Sai bem. Eu quero soltar esse cara aqui como vassalo. Então vou fazer core aqui. Esse lugar aqui eu não vou fazer core, tá?
Não vou fazer core. Esse lugar aqui não. Eu pretendo soltar esse cara como vassalo, então não compensa fazer core dele. E agora, basicamente, sobrou você do outro lado, né, Memigan? Ok? Memigan, eu vou... Não sei porque eu estou 100% com a Suíça. Já que eu estou, deixa eu criar claims. Thank you. Eu consigo criar mais um? A resposta é não, né? A resposta definitivamente é não. Deixa eu chamar esse cara de volta. Ah, se eu pretendo criar claims aqui. Eu tenho você, né? Então eu quero criar claims. Isso aqui é Reconquest. Isso aqui não é. Ok. Vou criar claim aqui. E aqui. E basicamente é isso, ok? Deixa eu chamar esse cara da Áustria de volta, perfeito. E eu vou anexar meus vassalos, tá? Hora de eu anexar meus vassalos. Memigan, eu quero Force Legion, War Reparations, Strategic Power e grana. Thank you, passar bem. Maravilhoso. Deixa eu dar uma olhada nos meus vassalos. Espero que todo mundo esteja acima de 2000 de opinião. Você tem alguns clãs aqui que muito me interessam, né? Me interessaria manter esses clãs aqui? Essa guerra aqui, não. Essa guerra aqui, Saxões, Hungria... Isso aqui é uma guerra bem tranquila de se ganhar, porque a Hungria tá fraca. A Hungria tá bem fraca, né? Ela tá bem deteriorada aqui. Inclusive, talvez a Moldávia queira se rebelar. Não? Não. Liber Desire dela tá baixo. Olha o tamanho dessa Commonwealth. Uau! Isso é uma fucking Commonwealth. Eu tenho 18 coisas aqui com ela. Eu tenho que melhorar a relação com ela eventualmente, né? Eventualmente eu vou ter que melhorar. Tá, eu vou começar a anexação dos meus vassalos mesmo. It's time. Trent, Bradgins, etc. Primeiro com Hess. Anexar vassalo. 355 pontos. Uau, vai custar bem caro. Mas ok. Quero isso. E eu quero o cara da reputação diplomática. Aí tá. Meio que quero pra acelerar esse processo. É ruim, né? Vou pagar mais dinheiro. Mas tá ok. Você tem clãs ali, mas eu também tenho clãs agora. Então você também eu posso anexar. 128 pontos. Você custa 75. Você ainda tem um monte. Eu posso ficar anexando por enquanto só Hess. Depois eu anexo o resto. Perdi todos os meus clãs aqui, tá vendo, galera? Deixa eu voltar a justificar em você. E esse cara aqui eu vou melhorar minha relação com os meus aliados. Ok. Ótimo. Eu quero muito ver como que vai desenrolar aquilo ali. Ah, falando nisso, eu posso pegar o Diplomatic Reputation aqui também. Anexar esse cara ainda mais rápido. Bem mais rápido, inclusive. O que aconteceu? Quem entrou de que lado? Uau, Castela tá desse lado. Veneza. Dinamarca. Um monte de nação forte desse lado. E um monte de nação fraca desse lado. Inclusive, Brandeburgo tá liderando aqui. Ó. Interessante. Se eu vassalizar Brandeburgo, será que acontece? Curioso. Galera, eu vou encerrar. Vou encerrar. Agora vai ser meio que... O que tá rolando aqui? Você, eu não quero fazer core, né? Já expliquei. Eu pretendo soltar o passado ali. Agora virou meio que uma espera. Eu tenho que esperar. Não tem muito que eu possa fazer, tá, galera? Mais que eu fazer vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.